jet lag, a banda faz passar. Olha aqui, os gatos do outdoor estão pessoalmente. Paulo Veloso e Thiago Mansur, boa tarde, bonitões. Bom, linda, como é que você tá? Melhor agora, porque a gente chegou, já tava todo mundo assim, terceiro dia de carnaval, acho que tá cansado. Vocês tocaram tanta música boa que já tá todo mundo enlouquecido de novo, né? Pô, que bom, né? A galera tem que pular, senão a gente fica triste também, não vale a pena, né? Mas foi muito legal, a gente tocou cedo. A gente tem mais dois shows hoje em dois estados diferentes, então a gente vai sair correndo aqui. Mas surpreendeu, a galera guerreira. Guerreira, mais da metade não é nem de São Paulo. É, carnaval, agenda mais corrida. Muda também o set para incluir mais axé, porque vocês normalmente estão o ano inteiro com a agenda cheia, mas fazendo mais música eletrônica, mais balada. No carnaval dá uma mudada no set? Nada, carnaval não. Carnaval é o mesmo show. Assim, óbvio que as músicas que vêm nessa época do ano, né, a gente incorpora no set. Mas é um set 100% eletrônico, um set 100% que a gente faz de música eletrônica. Óbvio que tem algumas coisas no meio que são tendências que a gente cria ali, mas é 100% eletrônico. Jet lag tem crescendo muito. A gente via antes, eu prestando atenção, sempre via o Alok puxando um trio, via ele com mais notoriedade como DJ. Ontem teve o Pedro Sampaio, mas vocês estão, se bobear, estão com a agenda mais cheia que a deles. Na verdade, eu acho que tá todo mundo com a agenda cheia e é legal porque esses movimentos, o Alok, ele veio como um dos precursores aí de transformar os DJs brasileiros em grandes artistas, né? Em grandes atrações, no mesmo patamar de força aí de artistas de outros estilos. E foi muito legal. A gente fez o nosso primeiro bloco de música eletrônica esse ano na Faria Lima, deu 500 mil pessoas. Então, foi uma mega surpresa pra gente. A gente realmente não esperava. Esperava que ia ser um sucesso, mas a Polícia Militar subiu no bloco e falou, tem que parar o caminhão de andar, porque a multidão não consegue recuar. Então deu a lotação máxima da via. Isso foi muito surpreendente pra gente. Tinha gente na Juscelino Kubitschek. Então ele falou que tinha sido recorde de público, que a gente tinha que parar o som, as pessoas começaram a se movimentar pra algum lado, né, pra sair do som, porque não tinha mais como se mexer. A gente teve que terminar o bloco uma hora antes, porque não tinha, eram 500 mil pessoas na frente da Faria Lima até Juscelino Kubitschek. É porque vocês são muitos cidadãos do mundo, eles tocam no mundo inteiro, tá? Porque pensa bem, 500 mil de pessoas, e a maioria é mais gente do que tem mais da metade das cidades do Brasil. E todo mundo fala que o ano começa depois do carnaval. O que a gente pode esperar da jet lag, fora já fazendo o convite pra vocês montarem um set na balada da Jovem Pan? Mas não sei, um videoclipe, uma parceria? Cara, tem bastante coisa legal aí. A gente tem muitas músicas prontas já, né? Que tem aquele trâmite burocrático da gravadora. Então a gente vai, assim, querendo soltar tudo. E aí a gravadora vai fazendo as estratégias. Olha, com calma, não é assim. Mas a gente tem Lollapalooza agora, que vai ser muito legal. A gente vai ter uma turnê nos Estados Unidos, né? Que tem Orlando, Miami, Nova York. Tem, tá negociando Boston também. A gente tem, para agosto, Espanha, dois festivais grandes. Aí temos Dublin, Portugal e Londres. Então tem bastante coisa esse ano pelo mundo aí. Agora começa, né? Até os artistas brasileiros, é engraçado. A nossa agenda começa a funcionar mesmo, as pessoas a ligarem depois do carnaval. Todos os contratantes querem ver o que acontece no carnaval, como é que vai, papapá, e depois começa. Exatamente o que você falou, o Brasil começa depois do carnaval. Mas estamos prontos para começar o ano. Vamos aguardar. E carnaval na Pan, estão ligados, estão gostando, Jovem Pan? Vocês aguardem ano que vem, vocês vão ter que estar no trio do Tutinha. Vambora. A gente já fez uma balada também. Vamos fazer de novo, adoramos fazer uma balada lá, programaço, que a gente adora fazer. Já tivemos lá no Pânico duas vezes, enfim, várias coisas. Pan tá no nosso coração. A gente é paulistano, né? Então a Jovem Pan tá na veia. Que manda em São Paulo, tá? Vocês não fazem ideia. Beijo, tchau. Vocês estão preparados?